Bem pessoal, estou fazendo esse vídeo aqui rapidinho para mostrar meu problema com a Volt. Eu montei esse rack para dar mais eficiência na parte de energia aqui do provedor. O que me aconteceu hoje de manhã foi o seguinte: algumas portas do Paint Panel pararam de acender, outras continuam acesas, só que tem algumas que não acendem a parte LAN. E o mais interessante é que, por exemplo, essa porta 1 que não está acesa, ela está acesa aqui no switch. Só que eu não consigo acessar esse rádio, só ping para ele, mas não acesso. Então tá aqui o primeiro Paint Panel, o meu switch que recebe os cabos aqui de cima, e o outro Paint Panel que também deu problema. No caso aqui uma porta está acesa, a parte LAN, e a outra não. Inclusive 80% dos meus rádios foram resetados. Aqui estão as fontes. Uma fonte de 24, uma de 12 que é referente a essa gaveta, e outra de 24 que é referente ao Paint Panel de cima. E aqui estão as baterias, duas em série do primeiro, duas em série do segundo, e a outra lá que alimenta de 24. As baterias estão funcionando. Vou desligar aqui a energia para vocês verem. Tudo funcionando certinho, foi tudo ligado certo. Tudo feito com a ajuda de um eletricista, e mesmo assim deu esse problema sério. Algumas portas não acendem, alguns rádios resetaram. Inclusive, eu estou fazendo um teste aqui agora. Esse rádio que era ligado aqui, ele foi um dos que foi resetado. O que eu fiz? Coloquei um cabo PoE e puxei um cabo LAN para um notebook para fazer um teste. Então aqui os dois cabos. Tirei um Rocket novo da caixa, liguei o cabo PoE lá no Paint Panel. E liguei o cabo LAN lá na parte LAN do Paint Panel. Olha o que acontece. Ora eu pingo, ora eu perco o pacote, ora eu pingo. E quando eu vou acessar, eu não tenho acesso ao rádio. Já quando eu ligo nessa PoE, a original da Ubiquiti, eu tenho acesso ao rádio.